abre o jornal, alguém morreu, alguém tentou morrer, alguém tentou que alguém morresse. Basicamente é isso, né, amigo meu? Mas é que tesão é esse que os jornais têm? Queria ver o dia de alguém que viveu, alguém tentou que outro vivesse. Mas faz parte, para isso a gente tem a arte. Leio as notícias no jornal, são iguais. Eu leio as notícias no jornal, são iguais. Faço um chá pra nós dois e você se foi. Mas hoje me deu uma sensação, um sentimento de grandeza. Pra nós dois e você se foi. Mas hoje me deu uma sensação, um sentimento de grandeza, uma vontade de dizer. Thank you.